análise rápida. E o vídeo de hoje é para falar sobre as novas mudanças e novas regras que foram implantadas em São Paulo para a utilização de patinetes elétricos em locais públicos. Você sabe quais são as regras? E você sabe quando elas vão começar a valer? Fica atento nesse vídeo para descobrir tudo sobre isso. Mas antes, gostaria de pedir para você se inscrever no canal, pois além de me ajudar bastante, ainda vai te manter informado sobre tudo que está rolando nesse mundo de tecnologia e mobilidade pessoal em geral. Então não se esqueça de se inscrever no canal, pois além disso tudo, então você também pode concorrer a alguns prêmios e sorteios que em breve teremos aqui no canal. Há algum tempo aqui no canal, eu fiz um vídeo falando sobre algumas legislações que já existiam para os patinetes elétricos naquela época. Esse vídeo tem algumas semanas ou meses atrás, e você pode assistir clicando no card ou na descrição desse vídeo. Naquela época, já falei que achava que não iria demorar muito para surgirem legislações específicas para patinetes que queiram transitar em áreas urbanas. E esse dia chegou. São Paulo acabou sendo pioneiro nessas novas regras que estão sendo estabelecidas lá. Para as pessoas, as regras são as seguintes. Fica proibido a circulação de patinetes em calçadas, junto aos pedestres. Os patinetes também somente poderão circular em ciclovias e ciclofaixas próprias para bicicletas até então. Será proibido também o uso de patinetes nas vias onde os limites de velocidade sejam superiores a 40 km por hora. As empresas devem fornecer capacetes e itens de segurança em geral para os usuários que desejarem alugar os patinetes. Além disso, também não poderão ser utilizados por mais de uma pessoa por vez, também não podem ser utilizados para carregar carga ou animais e sua velocidade máxima não poderá nunca ultrapassar os 20 km por hora. As empresas também têm regras que devem ser seguidas, sendo elas as seguintes. Primeiramente, promover campanhas educativas sobre o uso correto dos equipamentos de segurança. Além disso, também deverão fornecer pontos de locação fixos e móveis que poderão ser identificados por aplicativos ou por site. Como próxima regra, também tem recolher os equipamentos estacionados regularmente, arcar com todos os custos e danos decorrentes da prestação do serviço, manter todos os dados dos usuários confidenciais, além de fornecer os dados dos usuários aos órgãos municipais e de segurança pública, caso sejam solicitados, muito provavelmente para algum tipo de punição, e também manter o Estado informado mensalmente sobre o número de acidentes registrados que ocorram com patinetes elétricos envolvidos. Essas novas regras ficarão a cargo de apenas orientações e conversas até o final de maio, mês 5 de maio de 2019. Começando no início do mês que vem, do mês 6, as punições para quem desrespeitar alguma dessas regras. Ainda não ficando claro sobre quem irá punir e também quem será punido, se será somente as empresas ou também os usuários. Pelo que tudo parece por enquanto, quem será punido serão as empresas, ficando a cargo delas repassar para o usuário que estiver utilizando o patinete no momento da infração, os custos ou até mesmo a penalidade que será imposta. Essas novas regras iniciais são apenas um conjunto inicial que irá valer até novas regras serem instauradas, sendo que em 90 dias, provavelmente, haverão novas regras e também mais casos específicos para essas regras já existentes, tornando assim as regras mais complexas e também abrangendo assim todos os problemas que podem vir a ter com a utilização desses patinetes elétricos. Como eu já disse, galera, alguns vídeos atrás, muito provavelmente essas regras já iriam entrar mesmo em vigor, só faltava saber quando, pois com a massificação enorme provocada pela rápida expansão das empresas de aluguéis de patinete, isso com certeza iria acontecer. Mas agora nos cabe apenas obedecer, pelo menos por enquanto, para o pessoal que mora em São Paulo, essas novas regras e esperar sobre o futuro das novas legislações para saber o que vem por aí. E é isso aí, galera. Essas são as regras. Bota aqui na descrição o que você achou, se você achou que as novas regras são boas, se elas são ruins, se não deveriam ter regras nenhumas ou se realmente deveria ter. Escreva aqui nos comentários para eu ficar sabendo de tudo. Muito obrigado para quem assistiu até aqui. Não se esqueça de se inscrever no canal, pois me ajuda muito. E muito obrigado e até a próxima.